Pessoal, esse aqui é o final do vídeo, mas eu já tô fazendo o começo dele pelo final, porque assistam até o final. Foi a experiência mais incrível que a gente teve. É, não tem o que falar. Foi, assim, foi realmente uma das maiores experiências da nossa vida mesmo. Isso. Mesmo, mesmo, mesmo. Pessoal, rapaz, hoje a aventura vai ser diferente, tá? Na verdade, vai ser aventura, só que com outra máquina. É top, né? Land Rover Defender nova, cara, a noventinha. Ei, rapaz do céu, rodamos 1000 km para chegar aqui, parecia uma nave espacial, ela replanando na folga. A gente veio aqui fazer um trabalho em conjunto com a On Safari, Land Rover e Goodyear. Aí viemos com ela até aqui o Pantanal, a gente tá na cidade de Miranda, a gente vai entrar no On Safari, lá é uma área de preservação, onde vai ver a onça e animais selvagens no habitat natural. E estamos de Land Rover, né? Estamos patrão hoje, né? Bora! Chegamos na reserva aqui. Os caras estão equipados aqui, velho. Não, a gente chegou aqui, cara. Pensa na recepção. Assim, ó. Sabe quando tu vai na casa de um monte de amigo teu que faz tempo que tu não vê? Cara, chega aquela recepção. Ah, legal. Todo mundo, sabe, curtindo. Aquela energia boa. Cara, a gente chegou aqui. A gente nunca se viu, né, com o pessoal aqui. Aquela recepção. Todo mundo aqui com o grupo, cara. Super em casa, super à vontade. O lugar é lindo aqui, vou mostrar pra vocês um pouquinho aqui dentro também. Entrei aqui e já troquei a blusa, o negócio foi rápido aqui. Entrei, o pessoal já está agilizando ali pra gente sair. Então já troquei, botei uma blusa mais uma branca, né, porque né, aqui é quente. Então ela já vai amenizar aí, tava com a blusa escura. Então se liga, cara, a gente tá aqui na casa do dono do Safari, velho. Estamos num quarto aqui dentro da casa dele, ó, precisa no quarto. A casa é muito legal aqui, casa é muito legal. Se liga que top aqui, os caras tem uma Defender aberta aqui, tá? Olha aí, tem estilo safári mesmo. Chegando na reserva On Safari, a primeira coisa a ser feita é entender como funciona o projeto, que é passado para a gente através de uma palestra detalhada, contando a história do On Safari, os objetivos do projeto, como acham as onças e etc. Essa parte é a frente, ela está conectada aqui o cabo, então se eu apontar para a esquerda ou para a direita, eu vou saber, para cá vai apitar, para cá não, então eu sei que essa onça vai estar para esse lado. Algumas onças têm um colar que é rastreado por um rádio através de uma antena que capta a frequência e manda um sinal conforme a antena é manejada. Cervo do Pantanal, tamanduás, tuiuiús são alguns das centenas de animais que você avista pela reserva em seu habitat natural. Lembrando que todos os animais estão livres, não existe cercas nem muros, nada em volta da reserva. Estão tão acostumados com a presença de carros e de pessoas que não fogem. Isso tudo porque não tem ninguém atrás deles os caçando. Então não tem o que temer o homem. E assim fomos atrás das onças. Eis que avistamos nossa primeira onça. Um filhote que estava atrás dos arbustos.
ela deixa o filhote aqui e vai? Ela, tipo, ela sai pra caçar, o filhote fica na toca. Nossa. Tá quietinho na toca. Aí, ah, mas ele fica lá? Fica lá dentro. Aí, não sei como que é a toca dele, muitas vezes ela faz no caraguateiro, no meio do caraguateiro. Caraguateiro que nós fala é essa bromela que tem atrás de vocês aí, que é fechado. Muitas vezes ela faz num buraco de tatu, no oco do pau. Nossa. Também. Aí elas vão indo, ela vai, sai, anda, explora bastante, vem, ela volta e tá dizendo onde tá o filhote. Se ela conseguiu alguma coisa, ela pega e leva o filhote. E o filhote fica? Ele fica tranquilo. Até que chegou a noite, e como a onça tem hábitos noturnos, ficou ainda mais fácil de vê-la. De repente, a onça apareceu na nossa frente. E podem perceber que a onça não tem colar para rastrear. Mas eles são tão experientes e estudam tanto as onças que sabem certinho onde elas podem estar nessas horas. Ainda mais depois de comer. É, rapaz, chegamos aqui, cara. Oh, muito top, velho. Muito top. Mas quando a gente chegou, eu teve uma palestra falando tudo sobre quem é Onça Safari. Cara, muito legal o projeto deles, tá? É uma área com mais de 50 mil hectares e é área aberta, né? Às vezes a pessoa pode chegar aqui ou pode pensar também que ah, é uma área cercada, as onças estão aí. Não, é uma área totalmente aberta. As onças são livres aqui. Tem uma onça ou outra que tem um colar, que elas são estudadas, né? Para ver como é que elas vivem no habitat natural delas, né? Para isso são os colares. E aí eles têm uma antena que acaba dando sinal para ver onde algumas estão. Mas assim, os caras são fera, velho. Eles sabem tudo. Com colar ou sem colar, eles sabem onde elas estão, velho. A gente viu uma onça também com um filhote, que ela tava escondida no meio da floresta ali, mas a gente conseguiu ver. É, pra filmar, eu consegui filmar um pouquinho, que eu peguei bem pouquinho, só ela passando por trás de um arbusto. Mas deu boa, deu boa. E vim pra cá, uma super janta, cara, pessoal aqui, velho. Sabe quando o cara faz com amor? Sabe, trabalha com amor? Cara, é outra pegada, né? Na recepção aqui deles aqui, não tem nem o que falar. E amanhã a gente vai sair cedinho. Tá combinando de sair daqui 5 horas. Tá? 5 horas sair daqui, ver o sol nascer já. Mais fresquinho, o sol não saiu ainda. É bem comum encontrar tomando a bandeira nessas áreas mais altas. Onde tem bastante cupinzeiro. O sol consegue procurar bastante e comer pela manhã. Ele tá aqui caminhando, tomando seu cafezinho da manhã. Já levantamos cedo, 4 também já estava de pé já. 5 horas e estava saindo. Pegamos também agora de manhã, cedo aí. Tomando a bandeira no caminho. Coisa linda. Estamos indo, né? No mais que não chove, o tempo tá mais ou menos aqui. Só é o horário do sol nascer, mas. Vamos ver se de repente amanhã a gente pega legal. Não, tem onça hoje? Olha, tem bastante onça por aí, acho que a gente vai dar sorte para encontrar pelo menos mais uma hoje. Eita! Vou atrás delas. Eu vi que ontem à noite demos sorte já, né? Isso aí, bora lá então. O Onça Safari trabalha atuando em 4 dos 6 biomas brasileiros, que é a Mata Atlântica, Cerrado, Amazônia e Pantanal, onde tudo começou. Tem um café da manhã aqui, ó. Uma bolachinha, água de coco aí. Aí. Aqui, por enquanto aqui o Brunão tá ali, ó, com a antena, procurando as onças aqui. Pegamos o sinal do Tupã, um dos machos que a gente tem aqui na região. E agora vai começar o Onde Está a Onça. Vamos ver se eles estão pra cá. Já entendi que eles estão pra trás de onde nós estamos aqui. Tentar se aproximar, encontrar com um pouco de sorte. Ele vai estar com a fera ainda. Consegue ver um casal juntos.
Vamos ver o que, que o Pantanal reservou pra gente nessa manhã. A busca pelo Tupã, quando nós pegamos o sinal, a gente veio seguindo esse barulhinho e agora a gente conseguiu encontrar ele, tá deitado aqui no meio desse capão, dormindo bem tranquilo. Nós chegamos, ele só teve o trabalho de levantar a cabeça, olhar que a gente chegou, deu bom dia e voltou a dormir para continuar ali no comportamento que ele deveria ter se a gente não estivesse. Então agora é só a gente aproveitar ao máximo esse avistamento dessa onça maravilhosa, gigantesca, que tá aqui do nosso lado, completamente selvagem. É pra isso que a gente sai todo dia de manhã. Perceberam o amor que os colaboradores têm pelo que fazem e por tudo que envolve biologia dentro da reserva? Todos acordam transbordando de amor e transmitem isso no dia a dia. Isso você vê em cada cantinho desse lugar, seja lá fora com os guias e biólogos ou até mesmo lá dentro da casa, onde você é recebido. A comida é preparada com amor. O carinho em cada detalhe para que você se sinta em casa é excepcional. Duas araras azul aqui, ó. A gente vai preparando o almoço aqui. Apareceram aqui, ó. Uma ali embaixo e outra ali em cima. Coisa linda, cara. A minha história no safári, ela começa ali em 2020, quando começaram os incêndios do Pantanal, que fizeram tudo isso aqui ficar ainda mais famoso, ganhar muito espaço de mídia. E como eu morei aqui quando eu era criança, eu morei no Pantanal Norte, teve uma força me puxando de volta para cá. Nisso eu comecei a procurar uma maneira de voltar e fazer um pouco de diferença aqui no Pantanal, um lugar que eu queria tanto ajudar a melhorar. E surgiu essa vaga no safári, que era um projeto que eu já conhecia desde a época de faculdade, e sempre me tocou muito como era feito as coisas aqui, né? Como trabalhavam o ecoturismo, trabalhavam aí várias partes da biologia que eu aprendia na teoria e queria botar em prática eventualmente. E em 2021 eu tive a oportunidade de me trabalhar aqui como guia. E chegando nesse lugar maravilhoso, eu fui entendendo o porquê que as pessoas que vêm para cá, elas cada vez mais ficam. E elas se encantam e elas querem proteger e cuidar daqui. Porque você olha, cada pessoa da equipe, cada pessoa que vem para cá e entende um pouco mais, você vê o brilho no olho na hora que vê uma onça, na hora que entende o porquê que nós estamos aqui fazendo isso. O On Safari entrou na minha vida praticamente em 2015, quando teve uma reviravolta da questão da Isa e da Fera, que elas foram trazidas para o recinto de reintrodução aqui no Pantanal. Pô, foi algo incrível que eu falei, putz, cara, futuramente eu quero trabalhar nessa associação, nessa ONG, porque eu quero entender um pouquinho mais. Em 2016, quando elas foram reintroduzidas no Pantanal, foi algo assim incrível, que eu fiquei, eu falei, vou trabalhar nessa ONG um dia e hoje estou aqui feliz, fazendo o que eu gosto, que é trabalhando com a natureza, trabalhando com animais
e sem explicações para tudo isso aqui. Pessoal, agora parou aqui, é um centro de reintrodução e o Bruno vai explicar um pouco para vocês aqui como é que funciona aqui. Além do ecoturismo, o safari tem um braço que é uma das coisas mais inovadoras que nós conseguimos fazer aqui com as nossas pintadas. Aqui é a entrada do nosso recinto de reintrodução, onde lá em 2016 foi feito todo o processo que culminou na soltura da Isa e da Fera, as duas primeiras onças pintadas a serem soltas na história da humanidade. Aqui nós temos esse recinto, que é onde fez todo esse treinamento, onde elas aprendem a caçar, se acostumam com o Pantanal, com os sons e, é claro, com todos os cheiros que elas vão acompanhar no restante da vida. Então aqui, onde nós damos uma nova esperança, uma nova oportunidade para animais que antes ficariam apenas em cativeiro, voltar para o seu habitat natural. Chegando aqui, ó, no lugar que a gente tá hospedado, bem pertinho aqui, tem uma outra onça aqui em cima da ponte. Pessoal, uma das melhores experiências que a gente já teve. E aí, Bruno, né, amor? Cara, uma das melhores experiências da vida. Vocês não têm não noção do que é estar aqui nesse projeto. Cara, assim, ó, eu acho que a gente não conseguiu mostrar 1% do que a gente passa aqui. Não tem o que falar, não tem como falar. O pessoal como acolhe a gente aqui, você não tem ideia, cara. Parece que a gente já tá... Sei lá, a gente já se conhece. Anos, assim, anos, é, cara, anos, tá? Porque, cara, não sei explicar. É muito bom, assim, sabe? Sintonia... Tudo que é feito com muito amor não tem como dar errado. E o pessoal, todo mundo que tá aqui, trabalha com muito amor, com muito carinho com o que faz. É por isso que eles estão aqui, eles têm uma sintonia, todos eles estão super bem, sabe? Eles sabem tudo sobre a fauna, sobre a flora, sobre todas as onças que estão aqui. Eles vêm de longe, eles já sabem quais são, então faz. Não, cara, é recepção. Olha só, a gente chegou aqui. Todo dia a mesa tá arrumada de um jeito diferente. Prato diferente, guardanapo diferente, todo dia uma comida diferente, comida assim, ó, excepcional. Cara, assim, eu não sei nem explicar pra vocês, tá? Peguei esse aqui, olha como é que tá aqui. A janta, prepara uma janta pra todo mundo junto aqui hoje. Reuniãozinha aqui, a turma. Tudo muito bom. Os equipamentos aqui estão do jeito amanhã. Cara, perfeito. Vamos jantar com a turma e amanhã de novo a gente acorda cedíssimo. 5 horas da manhã, previsão amanhã, o tempo tá legal. Então vamos pegar o sol nascer aí, vamos ver se conseguimos. Pegar umas oncinhas de manhã, né? Vamos ver como é que vai dar. Mas top, top. Cara, não tem nem o que falar. Não tenho nem o que falar, assim, de... Perfeito. Tudo muito bom. Bom dia, pessoal. 5h20 da manhã agora. A gente acordou não tão cedo, 10h05. Ontem a gente acordou 4h30, né? O pessoal tá chegando ali já vai pegar a gente. Saída hoje 5h30. Cara, meu, aqui é assim, eu não tenho nem o que explicar pra você. As belezas aqui, ó. Arara passando aqui. Ó, papagaio passando aqui. A onça, fala pra vocês, ela fica realmente solta, tá? Selvagem aqui, até... O pessoal já falou que já andou por aqui. Teve gente que já ficou na casa aqui e aí acordou à noite e viu ela aqui passando por aqui. Então é um negócio realmente selvagem, velho. Tô até olhando aqui ontem à noite, eu vim pra ver se eu achava, né, uma sombra por aqui. E hoje vai ser um dia top, já dá pra ver aí, ó. Tá bem aberto, tem só uma neblina baixa, mas o céu já tá começando a ficar rosa, meio laranja. E é isso aí, vamos embora, ver se acha monstro aí.
sou a Lili, sou bióloga, já tenho mais ou menos uns 20 anos já que eu sou bióloga. Adoro o que eu faço. Há 9 anos eu vim para o On Safari. O On Safari é uma ONG que me cativou desde o início, porque a gente trabalha com os bichos na casa deles, né? Eu tô aqui na casa da onça. É verdade. É, então, há 9 anos eu sou bióloga aqui, eu já fui guia bilíngue aqui na Caimã, já fiz bastante coisa aqui pelo On Safari. E hoje minha função é coordenar o campo, né? Então eu tenho um timezinho aqui de 10 pessoas, situado aqui no Refúgio Ecológico Caimã, que é a nossa base principal de atuação. Aqui a gente pratica o ecoturismo, a ciência, melhorias sociais, proteção às florestas, educação ambiental. A gente tem aí frentes de atuação, até reintrodução. Perfeito. E eu tento ser a cabecinha que coordena e comunica e liga o ponto A ao ponto B para fazer isso aqui funcionar. E minha história com o Safari começou 10 anos atrás, lá no comecinho, quando ainda era o projeto On Safari. Eu comecei a me envolver como um voluntário. Eu trabalhava como guia para a pousada e era voluntário para o On Safari. E aí começou essa caminhada de conhecer as onças pintadas daqui, conhecer os indivíduos cada vez mais, cada onça tem sua própria personalidade. E as coisas foram evoluindo bastante, né? Eu passei por diferentes posições e, apesar de ter trabalhado a maior parte do tempo com onça pintada e o turismo, hoje eu coordeno um novo projeto de monitoramento e habituação das antas. As antas são uma espécie bem diferente da onça pintada, né? Não é um animal herbívoro, que é presa da onça pintada, então é um animal bem mais ressabiado, né, mais desconfiado. A gente tem um desafio grande pela frente, a gente está no comecinho desse trabalho, começou em maio do ano passado. E a luta agora é fazer com que essas gigantes tímidas aceitem a presença do veículo, para a gente ter a mesma experiência que vocês tiveram com as onças pintadas, a gente tenha com as antas também. Os bichos estão ligeiros aqui, tá? Acabaram de ver uma onça ali. Nossa, agora estamos começando a manobrar o carro aqui. Rápido, foi rápido demais. O cara viu uma carcaça de jacaré ali e já... A onça já tava do lado. Já. Aí, pessoal, aquela carcaça que tá ali de jacaré, ó. Ali que é a onça que a gente veio ver agora que tá ali. Ela saiu. Parece que por conta da nossa presença. Pessoal, aqui pertinho do hotel, aqui, ó. Aqui. Aqui, ó. Recepção aqui atrás, aqui, ó. Olha que nós temos ali embaixo, ali. Aqui. Olha lá. Uma onça. De boa ali. Bem de boa aqui. Reparamos aqui, ela tá ali, ó. Vamos conversando aqui, o carro já funcionou, ligou, desligou. Tem barulho de rádio, tudo aqui. Ela, vamos conversando e ela tá ali de boa, tá dormindo. Você acha que ela tá preocupada com a gente? Muito top isso, cara. Isso é muito top. Quando a gente fala que aqui na Caimã, tudo que a gente pisa é território de onça, parece brincadeira. A gente tá aqui a 100 metros da recepção, a 500 metros da entrada do hotel. Tem uma onça literalmente deitada logo abaixo da estrada. E, sinceramente, a gente consegue nem imaginar quantos carros já passaram aqui por cima e ela simplesmente se manteve ali. Isso só mostra como esses animais estão tão acostumados com a gente que eles não veem a gente como ameaça, não veem a gente como uma oportunidade. Pura e simplesmente são animais que estão aqui no entorno e que fazem parte do dia a dia dela. Então a gente sabe que está muito tranquilo, ninguém aqui está correndo risco nenhum. É pura e simplesmente uma oportunidade de... Da janela do quarto, você tá vendo uma onça completamente selvagem. Agora para um café rápido aqui, interagindo com a turma. Aí, top, que meio da estrada aqui. Ô, região linda.